pessoal. Estou aqui já com o meu cappuccino gelado. Eu gosto mais de gelado. Lá fora está super frio e feio. Vou mostrar pra vocês. Tá ventando muito. E aqui eu tenho algumas coisas para fazer, certo? Então eu quero primeiro organizar o meu tab, as pastas, sabe? Assim, tá tudo muito desorganizado. Eu quero deixar meu tab organizadinho. Então vou mostrar pra vocês fazendo essa organização. Depois eu preciso organizar também o meu estudo pra um concurso. Se eu tô estudando matérias assim gerais de concurso, tipo constitucional, administrativo, tal, tal. Vamos lá. Gente, esse óculos que eu tô usando, ele é novo, olha. Ele é tipo um vinho, assim, sei lá. E por dentro ele é claro, tá vendo? Eu achei que combinou muito com este moletom da São Francisco. E é isso. Só uma curiosidade mesmo. Meu Deus, na moral, tipo, tá ventando muito lá fora. Eu nunca vi nada igual. Então, galera, vamos lá. Eu tinha uma pastinha de inglês com meus aplicativos de inglês. Eu decidi, então, nomear a pasta e personalizar, colocar uma cor diferente e tal, porque a Samsung tem esse sistema que dá pra deixar bonitinho, assim, mudar a cor da pasta, tem uma infinidade de cores. Dá pra você mexer na opacidade, acho que é assim que fala. Várias coisas. E eu acho isso muito legal. Aí, bom, eu tinha uma pasta que não tinha critério nenhum, eu simplesmente coloquei, sei lá, estudos e deixei lá, mas eu também tinha outros aplicativos de estudo que não estavam lá. Então eu decidi arrumar isso, né? E aí eu fiquei ali tentando colocar o Samsung Note junto com o Word, eu não consegui. Eles estavam fugindo do outro, e aí eu fui fazer outra coisa, né? Aí eu fui criar uma pastinha também sobre concurso. Aí eu, então, consegui finalmente criar essa pastinha do Samsung Note com Word e com Drive, que é onde eu geralmente coloco os meus resumos, então vai ser uma pastinha com essa temática. E fui procurar mais aplicativos que estavam dentro lá dessa outra parte. Aí eu peguei esse aí que tem os de edição. Os que eu mais uso eu vou deixar já separados assim nessas caixinhas, nas páginas iniciais, pra não ficar procurando nessa parte de trás que tem vários. Então eu excluí o Canvas, eu excluí o Pinterest, que eu não uso assim. Eu tenho o Pinterest no celular, eu uso mais o celular, quase nunca usei no tab. Então eu fui excluindo coisa que não serve, sabe? Limpando também um pouco a memória, né? Porque isso é muito importante. O tab, ele não tava devagar nem nada. E eu, sei lá, eu morro de medo de, sei lá, de ficar sem espaço. Ele tem 64 GB. Não é muito. Pra quem estuda, a gente sabe que a gente baixa muita coisa, então não é muito. Aí eu criei uma pasta de edição, escolhi uma cor também. E aí tem coisa pra editar foto, tem o meu YouTube Studio, enfim. E aí nessa outra pasta eu coloquei mídia, onde tem Netflix, YouTube, Spotify. E eu não tenho outro nome, não imaginei outro nome pra dar pra essa pasta. E aí eu coloquei organização, porque tem o Moodle. Ali tinha o Moodle, ali tinha o Classroom e tinha o Notion, que são as plataformas que eu uso pra me organizar e que a faculdade usa também pra se organizar. Então eu dei esse nome. E aí está, né, então. Aí decidi então pegar e começar a arrumar a página inicial. Vocês percebem que tem os dois aplicativos do Anki ali, né? O laranjinha e o outro, que são aplicativos iguais. Aquele cinza e aquele laranjinha, tá vendo? Com as setinhas pra cima, então. Gente, o Anki, ele tem dois aplicativos, tipo, são diferentes, assim. São aplicativos realmente diferentes, de empresas diferentes e tudo, mas sei lá. Eu usava o laranjinha e depois eu descobri que tem esse cinza que tem mais coisas. E aí agora eu tô nesse cinza. Então eu tô na parte dos widgets agora. Eu acho que é assim que fala. Não tenho certeza. Gente, vocês perdoem meu inglês. E aí eu comecei a ver aplicativo por aplicativo as opções que tinham. E aquelas que realmente me interessavam eu ia colocando na página inicial. Depois eu voltava. Eu ia voltar, eu ia mudar o tamanho, eu ia ver se realmente aquilo ia servir. Pra não ficar também muito cheio. Eu queria só uma página assim, impactante a primeira. As outras, eu não pretendo ficar enchendo, sabe, ter duas, três páginas, assim, nessa tela de início. Eu quero só uma e é isso. Então, eu vou criando várias, depois eu vou voltar e vou excluir, vou mudar o tamanho. Então, fui aplicativo por aplicativo, testando, vendo como é que é, se realmente vai ajudar alguma coisa, se vai só ficar bonitinho. Eu queria que fosse, assim, realmente funcional, entendeu? Então, fui vendo, fui testando. É uma coisa que depende muito dos aplicativos que você tem no seu tab, no seu celular.
Esses aí são os que eu tenho. Então eu fui atrás, vendo cada um dos aplicativos pra ver quais eram os melhores. E aí eu vi que tinha um que é tipo pra você criar uma nota, assim, um atalho de nota no Samsung Notes. E dá pra fazer esse esquema de lista, sabe? É... to do, né? E aí... eu criei e dá pra mudar o tamanho. Isso é genial, assim, real. Tipo, se você tem uma coisa pra fazer durante a semana, e aí você não definiu exatamente o dia que você vai fazer, mas você tem que fazer aquela semana, meu, você coloca ali, coloca na página inicial, e você pode ir mudando também a nota depois. Maravilhoso, né? Fala sério. Então, enfim, coloquei do Spotify, coloquei do Gmail, coloquei da agenda normal, coloquei do Drive, que é pra fazer os uploads. E aí mudei o tamanho do Drive, mudei o tamanho do calendário, mudei o tamanho de todos pra tentar fazer caber. E, gente, coube, ficou tão bonitinho. Olha só como vai ficar. Eu fui mudando, tentando ver o melhor jeito. Tentei colocar também o do Spotify, não deu certo. Aí eu fiz o quê? Eu falei, cara, eu vou dar um jeito nesse negócio caber. Aí eu olhei assim e falei, olha, vai caber. E coube. Gente, ficou uma gracinha, eu achei. E ainda sobrou espaço pra um aplicativo ali, que eu não coloquei o aplicativo, mas nem o aplicativo, eu deixei esse buraquinho ali mesmo. E é sobre isso. Só o que ficou então naquela página do lado foi o do Gmail. Então agora nossa segunda organização são aquelas matérias de constitucional e administrativo que eu falei no Notion, gente. Então assim, eu criei uma pastinha e fui colocando todas as aulas que eu vi que tinha. Eu tô estudando essas aulas não assistindo, eu tô estudando pelo PDF da aula. Mas aí são 17 aulas, da aula 0 até a aula 16, então são 17. E aí eu fui colocando nesse formato de tudo, sabe? Lista assim pra fazer, enfim. E, gente, esse tipo de lista é tudo, né? E aí eu fui vendo os tópicos de constitucional pra ter uma noção se esse realmente era o melhor jeito de dividir por aulas ou se era bom dividir por tópicos e subtópicos. Eu achei melhor dividir por aula mesmo. Porque se eu, tipo, der ok numa aula, eu entendo que eu entendi bem todos os conceitos dessa aula, sabe? Então achei melhor deixar realmente por aula, porque as aulas também, os PDFs não são tão longos, então achei que seria melhor definir assim. Então eu mudei as cores, eu fiz essa divisão tanto para constitucional quanto para administrativo, mudei as cores e criei um calendário. Eu, tipo, vinculei a uma outra página que eu já tinha no Notion, que é uma página de calendário e uma página de table, que tem essas propriedades, que eu criei um método de revisão. Então eu criei lá uma fórmula que calcula pra mim os dias que eu vou revisar, fazer as duas revisões, a primeira e a segunda revisão, a partir do dia que eu estudei o conteúdo pela primeira vez. Então, dentro lá da parte de administrativo e da parte de constitucional, eu tenho as aulas e cada aula eu vou fazer duas revisões no mínimo, que o próprio Notion vai calcular pra mim por essa fórmula que eu estabeleci, entendeu? Meu, isso é muito interessante. É vivendo e aprendendo. Real, o Notion é muito assim. Você tem que ir tentando, você tem que ir fuçando, você vai fuçando e você vai aprendendo. E aí eu tava fuçando real pra conseguir fazer essa vinculação. E deu certo. Então, segundo passo, ok. Se vocês quiserem que eu mostre melhor o meu Notion pra vocês e como é que eu fiz essas vinculações com mais calma, gente, vou fazer. Comenta aqui embaixo. Mas real, é muito prática, assim, real, muito prática, tem que fuçar muito. Eu ainda acho que eu não sou a melhor pessoa ainda hoje pra explicar tudo, porque é muita coisa que ainda tem que aprender. Gente, então foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu achei que ficou super bonitinha a minha página inicial no Tab. Do concurso eu coloquei só duas matérias de administrativo e constitucional, porque são as matérias que eu vou estudar nos próximos meses. Eu não vejo sentido em estudar matérias mais específicas do direito, porque não tem nenhum concurso específico agora que eu vá me debruçar, assim. Então eu vou estudar para direito os assuntos mais gerais, assim, que costumam estar em todos os concursos. E aí quando abrir edital ou tiver próximo de abrir e eu quiser prestar algum assim específico, eu estudo as que só tem nele, entendeu? Agora, outras matérias gerais como gramática, informática, lógica, tal, matemática, como geralmente elas não têm peso muito alto, e eu até que me viro bem nos últimos concursos que eu fiz, eu praticamente fechei gramática, fechei as matérias de matemática e lógica, eu acho que eu...
Eu acho que faz mais sentido eu focar nas de direito, que além de ter maior peso, eu simplesmente errei quase todas nos últimos concursos, porque eu nunca tinha estudado na vida, entendeu? Então eu falei, meu, na verdade eu prestei os últimos concursos sem nunca ter nem estudado pra concurso. Foi tipo, ah, vamos fazer, né? Vamos ver como é que vai ser. E aí agora eu vou... Agora que eu vou começar a estudar, então. Tô estudando as matérias de direito e eu quero, então, melhorar, porque eu fui muito mal. Essas outras eu vou deixar pra também fazer uma super revisão quando abrir edital. Ou quando eu terminar de estudar as mais gerais de direito, que por enquanto nos próximos meses vão ser administrativo e constitucional. Certo? Então é isso, espero que você tenha gostado. Até a próxima e obrigada por assistir até aqui.